Oi, gente! Tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos aqui a mais um vídeo do canal Rodriguinho Feitosa, galera! E o vídeo de hoje é mais um vídeo aí sobre a atualização aqui do Free Fire, beleza? Vamos ver aqui juntos, beleza? A nova atualização que foi, beleza? Valeu! Então, bora pro vídeo, curta o vídeo, deixa o like e se inscreva no canal. Valeu! Bom, galera, eu estou aqui, vocês estão vendo a tela do celular e... Nossa, velho, tá muito legal aqui. A entrada, né, tá mostrando aqui pra atualizar. Vou aqui, ó. Atualizei. Vou. Que massa, velho, tá muito bonito. Aí, ó, esse negócio aí vocês estão vendo, eu acho. Se der pau, se der pau. Bom. Tá muito bonito. Vou logar aqui na minha conta, já volto, beleza? Bom, pessoal, já estou aqui descendo, beleza? E já deixa seu like, já se inscreva no canal, ok? Eu e mais 46 vivos. Eita, mandando mensagem, pessoal. Caramba. E vou cair aqui na cidade de novo, beleza? Essa Guerrear, não sei como é que fala. É Gaveara. Eu acho que é isso, Gaveara. Tá aparecendo aí no mapa, eu acho que vocês estão vendo. Vamos cair bem em cima da casa, beleza? Já peguei aqui um 2. Peguei ainda não. Ah, um pior, ok. Melhor do que nada. Pega aqui o cartucho 2. Ok. Vou carregar a arma. Deixa eu ver aqui. Tem duas armas novas, pessoal. Que é a de cura e a N94. Isso mesmo, a N94. Ah, aqui, ó. Achei ela, mano. Que massa, a N94. Vou pegar essas duas coisas aqui. Vou pegar ali mais bala. Mais bala não, né? Pronto, foi. Mais bala de SMG. É, a R. Uma faquinha. Pronto. E vamos aqui. Estamos aqui. Vamos descer lá pra baixo. Pra ver se tem alguém aqui, né? Não, o que é isso? Ah, que massa. Vou pegar essa com o M2. Vamos só no passinho, porque, né, parece que alguém, a gente encontra alguém aqui, mais bala, só que eu não tô com mochila. Essa, gente, essa conta que eu tô jogando é a de Guimabaia, tá? Eu vou deixar aqui na descrição aí pra vocês, se quiserem jogar comigo, me adicionem nesse nick, de Guimabaia. De Guim, G-U-I-N-M-A-B-A-I-A, beleza? De Guimabaia. Vamos aí. Peguei uma 2. Ok. Aqui, pronto. Boa. É.
Estou aqui passando aqui para pedir desculpas aí, meu celular descarregou bem na hora que eu estava gravando. Beleza, mas vai sair daqui a pouco um vídeo, beleza? Eu indo para a Platina, ou o 4 no caso, na minha conta secundária de Guimabaia. Ok, então me adicionei no conta secundária para eu fazer um vídeo jogando com inscritos, beleza? E é isso, pessoal, muito obrigado pelo like, um abraço, um beijo e falou!